nova receita. Essa receita, gente, é bem simples, bem fácil de fazer e é uma gostosura. Vem comigo aprender? Thank you.
boa, né? Super simples de fazer, não suja muitas recipientes e é fácil de fazer e rápida também, tá? A diferença dessa cuca é que ela não tem uma massa batida, aquela coisa, a gente faz a massa na mão, tá? Fica que nem uma farofa. Aí você espalha a primeira camada, o creme e a segunda camada leva ao forno em torno de 40 minutos e se transforma nisso aqui, gente. Olha só, eu vou pegar e vou mostrar pra vocês, bem pertinho. Farofa em cima, farofa embaixo e o meio, gente, é tudo creme, com creme de leite, leite condensado. Uma delícia. Eu nunca experimentei fazer com leite de coco, mas acho que deve ficar gostoso também, tá? Depois eu vou saborear. Então é isso, meninas. A dica de hoje era essa receita. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe um gostei pra gente. Se inscreva aqui no canal. Deixe um comentário dizendo que está inscrito, que com certeza eu vou retribuir a gentileza. Compartilhe com seus amigos essa receita, porque ela é muito saborosa e vale a pena. Agradeço o carinho de vocês, as críticas construtivas, os comentários gentis e por vocês estarem sempre aqui comigo, me dando apoio e muito carinho. Muito, muito obrigado. Fiquem com Deus e até breve. Beijão.